Ó, isso daqui é uma Kombi. Parece uma Kombi normal, né? Mas olha só, cara. Que o pessoal não inventa? Vocês já viram uma coisa dessa? O brasileiro tem que ir lá pra China, não precisa ir pra NASA, não. Tem que ir pra China, cara. Olha, isso tá aqui, né, tá aqui em Martinópolis. Tá aqui num local chamado Pão com Linguiça.